Bom, nós não temos ainda como prever a quantidade de tempo necessária, mas nós temos 5 equipes de 2 guardas, todos os dias que vão ficar vindo de segunda a sexta na delegacia. Eles vão ficar sendo supervisionados por nós, pela nossa equipe. E qual é a intenção? É que eles entendam como deve ser feito um atendimento acolhedor, direcionado às mulheres em situação de violência que chegam na delegacia, sempre de uma forma muito vulnerável. E após esse período de capacitação, quando todos já estiverem aptos, aí sim eles poderão trabalhar 24 horas. Os guardas que estão hoje na delegacia, eles vão passar o dia com a gente. Enquanto a delegacia estiver funcionando, a delegacia da mulher, eles vão trabalhar com a gente. Amanhã teremos mais 2 guardas e assim sucessivamente. Então temos 5 equipes de segunda a sexta e vamos ter novos encontros, né? Não temos como prever se vai durar um mês, se vai durar um mês e meio ou 2, mas a intenção é que eles entendam o que eles devem fazer, qual o direcionamento que devem dar para as vítimas, porque as mulheres que chegam até aqui, elas precisam resolver diversos outros problemas que não se resolvem na delegacia. Então eles precisam entender o funcionamento da rede e saber direcionar essa mulher para o local adequado. A delegacia vai trabalhar, vai funcionar na Casa da Mulher Maranhense. Então quer dizer que esses profissionais também vão para lá? Eles, né, vão para lá com a gente, e quando eles estiverem capacitados, aí eles vão atender aqui no horário que a delegacia estiver fechada, entendeu? Fim de semana, feriado e no período noturno. O que a gente pensou para formatar esse núcleo foi capacitar profissionais e dar um atendimento melhor para a mulher em situação de violência. Então, com a parceria com a Secretaria da Mulher, ela vai disponibilizar para a gente outros profissionais, como advogados, psicólogos, assistentes sociais, que vão poder fazer uma escala de revezamento para atuarem aqui, juntamente com os guardas municipais. Então, aqui a mulher vai receber o primeiro atendimento, vai fazer a sua ocorrência, vai tirar dúvidas, vai ser direcionada para resolver outras questões em diversos integrantes da rede. E a Secretaria, né, de Política para as Mulheres esteve presente, acompanhando e já alinhando com a nossa delegada, né, do município, a ida também dos profissionais do núcleo da Secretaria da Mulher, onde esses vão estar colaborando no melhor acolhimento para essa mulher vítima de violência, para essa mulher que procura, né, uma defesa, que procura a garantia dos seus direitos. Então a gente vai estar disponibilizando vários profissionais, como psicólogo, assistentes sociais, advogada, a parte também da saúde, de orientação de saúde. Então é toda uma equipe multiprofissional da Secretaria da Mulher que estará também ampliando esse serviço e ofertando esse acolhimento mais humanizado a essa mulher vítima de violência. Recentemente, nos dias 5, 6 e 7, para tratar exclusivamente, né, sobre essa questão da violência doméstica contra a mulher, no caso, doméstica e familiar. E dentro dessa qualificação foram selecionados 10, né, no qual nós dois fazemos parte. E hoje a gente está iniciando, né, esse treinamento aqui, vendo já como é que funciona a parte prática, a confecção de BO, no caso, a solicitação de uma medida preventiva de urgência, certo? E fora outros trabalhos aqui que ainda vão ser repassados para a gente, né? Então a gente está aqui já empenhado, né, para colaborar, somar, junto com essa rede, certo? Que é bastante grande, envolve muita gente dentro dessa rede. E a gente está aqui para contribuir, né, para somar, para melhorar. Essa integração envolve muitos órgãos, inclusive. Dentre eles, Ministério Público, Defensoria Pública, hoje a Guarda Municipal, a Delegacia da Mulher, o Judiciário. Tudo isso está envolvido nessa rede, né? E sempre com um propósito, que é garantir os direitos e os deveres da mulher que vem sofrendo, no caso, a violência. A gente foi qualificado, né, com um treinamento aí durante 3 dias, uma capacitação justamente para poder saber como proceder na orientação às mulheres vítimas de violência, né? No entanto, há um tempo atrás havia esse desestímulo, né, por parte da mulher, aquele medo de denunciar, porque muitas vezes ela chegava a buscar apoio e não era atendida devidamente da forma que deveria ser orientada, né? E esse treinamento ele veio para isso, para a gente quebrar esse paradigma do medo, né, da mulher, e ela ser bem recepcionada e orientada qual órgão ou os meios que ela deve tomar e ter o devido amparo, né, legal, para se sentir protegida
e auxiliada no que for necessário. E esse núcleo, né, essa rede é muito importante, porque ela, agora mesmo com a abertura da Casa da Mulher, lá ela vai encontrar todo o apoio centralizado. Né? Muitas vezes ela vinha até uma delegacia e tinha que se dirigir a uma certa distância para um outro órgão competente, o qual ela ia ter o atendimento devido do qual ela necessitava. Isso gerava um problema, né, na questão de deslocamento, a falta de informação. E agora esse núcleo, essa rede vai estar centralizada num só lugar para todo o apoio necessário que ela precisa centralizar, entendeu? Ali ela chega, ela faz a denúncia, no mesmo local ela vai ter ali todo o amparo, a orientação necessária para a resolução do problema.